Fiquei bobo de ver como é que deu propulsão no sistema. É muito instrutivo, a gente muda completamente a forma de enxergar, né? O que a gente aprende, no início você vê falar, você fala assim, não, eu não acredito nisso, às vezes não é possível que pode ser assim. Mas depois que a gente começa a trabalhar e usar o sistema certinho, você vai aprendendo com o sistema, vai crescendo, vai observando a natureza, aplicando o método certinho, sabe? A diferença é enorme. Aprende muito. E o principal é o custo baixíssimo para a gente implantar tudo, né? A gente depende muito, é só da gente mesmo. Nós é que somos os maestros do negócio. Quanto você economizou aí? Olha, só com a silagem dá em torno de 20 a 23 mil reais por ano. Só com o silo. Imagine o restante. As verduras que eu tenho aqui uma parceria com a prefeitura para merenda escolar, para fornecer as verduras folhosas. Essa aí eu estava até assim preocupado como é que eu ia produzir e tal. Quando entrou no sistema que eu comecei com as alfaces, eu não tenho irrigação, hein? Uhum. Olha só. E plantei em agosto, sem chuva nenhuma. O córregozinho que eu ia utilizar para irrigar com o regador mesmo, ele secou completamente, não tinha água. Falei, pronto, e agora? Mas ficou lindo. Até agora que entraram as chuvas, aí ficou uma beleza. Bom demais. As frutas que eu fiz nas linhas de SAF, se você olhar, você fala assim, não acredito. E tem 3 meses que você plantou, mas tá, a amora já está dando fruta. Abacate, nossa, você precisa ver como é que tá. As bananas, plantei naquele sistema. Falei, vamos experimentar o sistema do JK aqui. Vamos ver. Eu nunca tinha plantado banana daquele jeito, não. Uhum. E cortei as mudas aqui de banana caturra. Eu tenho uma caturra muito boa. Uhum. E cortei da prata também, levei e plantamos lá. Mas você vê que lindo, tô certinho, que a linha é bonitinha. Bom e barato. A propulsão. Ela, você vê, ela berra os olhos, assim, ó, cresce, sabe? Você vê a planta crescendo de uma semana para outra. É incrível.